Iniesta não podia acreditar na disputa de pênaltis horrorosa que via. Um após o outro, eles falhavam em todos os chutes desde os 12 passos. O desastre foi tanto que a partida alcançou o recorde de uma das piores definições da história. O Vissel Kobe enfrentava o Yokohama Marinos pela definição da Supercopa Japonesa de Futebol. A partida acabaria com uma guerra de gols e um placar de 3-3. What on earth have they done there? Oh, three-star Eric pulls it back and it's somehow looped over the top of the goalkeeper. Is Yamaguchi masking it? And does. This is Nakagawa to Endo. What lovely control. Oh, it's in. That's a superb build-up. O empate tinha subido para o placar. Isso significava que eles tinham que começar uma disputa de pênaltis tensa. Uma definição que entraria para a história como a pior de todas. Primeiro, Yokohama Marinos com Thiago Martins. Um a 0 para o time azul. Agora é a vez do Vissel Kobe. Nada mais e nada menos do que Andrés Iniesta com a bola. A disputa estava equilibrada e agora era a vez de Takahiro Ojihara. Todos os pênaltis tinham sido muito bem cobrados até aquele momento. E agora Junki Tanaka tinha a oportunidade de marcar o empate. Até agora tudo estava normal, mas quando o brasileiro Edgar Júnior chegou para cobrar seu pênalti, deram início a uma festa histórica por parte das duas equipes. Ninguém podia realmente acreditar no que estava acontecendo. Não era um nem dois, mas sim três pênaltis perdidos. Mas é claro que o sofrimento estava longe de terminar. Daigo Nishi, can he give the advantage? Oh, it's another save off the post! Park Il-kyu, Ken Matsubara. Clips the crossbar! And now Vissel Kobe have the chance to win it. Marinos scoring the first two penalties. They've missed three in a row. Can somebody from Vissel Kobe step forward and win the game? One penalty kick remains. Either that or we head to sudden death. And we do head to sudden death. Oh, Leo Osaki puts it over the bar. A disputa de pênaltis já parecia uma piada de mau gosto. Já eram seis os jogadores que não conseguiam marcar e encerrar o jogo. Mas é claro que nada está tão ruim que não possa piorar, já que os jogadores pareciam ter decidido que tudo continuaria empatado. Won so much in his career. He's won trophies in four countries. Vermaelen over the bar. Even he cannot do it. Nobody able to get the ball in from the penalty spot. A youth team player who came through in 2016. The man born in Yokohama has hit the crossbar. A penalty shootout like this, you'd be laughed out of any gathering of writers in the world.
9 pênaltis seguidos. Ninguém podia realmente acreditar no que estava acontecendo no Saitama Stadium. Mas finalmente, quando toda a esperança já tinha ido embora, o salvador do Vissel Kobe apareceu para encerrar a partida. Otaru Yamaguchi. Once again has a chance to win it for Vissel Kobe. Can Yamaguchi do it? He can! A remarkable shootout, and Vissel Kobe have taken the Super Cup. 3-2 on penalties. No total, 14 pênaltis foram chutados, para que o resultado final fosse por uma diferença de um gol e por 3-2. Realmente, o que se viveu no Japão pode ser considerado uma das farras mais impressionantes da história do futebol. E isso se dá porque raramente se viu perder em tamanha quantidade de chutes durante uma única definição de pênalti. Mas é claro que a equipe que acabou levando a vitória foi aquela que mais buscou o protagonismo ao longo dos 90 minutos. E que na disputa de pênaltis soube se concentrar no momento chave para ficar com o título. O segundo na estante do Vissel Kobe. Champions to Super Cup champions. It's Kobe who